a Deus, louvado seja Deus. Fiquem de pé você que pode, em nome do Senhor Jesus. Boa noite, povo de Deus, a paz do Senhor Jesus para todos. Quem está feliz com Jesus aqui? Levanta a tua mão direita para o alto, diz assim: eu vim aqui por duas coisas. Primeiro, para adorar. Segundo, porque eu amo missões. Bate palma e glorifica o nome do Rei da Glória. Entra comigo em oração, põe a mão no teu coração agora. Eu gostaria que você entrasse comigo em oração neste momento, para que nós venhamos alcançar crianças necessitadas, idosos, pessoas em situações de rua. Venhamos alcançar, mas não se preocupa em interceder por pessoas que estão do outro lado do oceano. Às vezes, dormindo com você na cama, tem uma pessoa que está precisando da sua oração agora. Às vezes, dentro da sua própria casa, tem uma pessoa que está precisando do seu clamor agora. Na sua própria rua, no seu próprio bairro, na sua própria cidade, tem uma pessoa que está precisando da sua oração. Entra comigo, Deus Todo-Poderoso. Nós levantamos neste momento as nossas mãos, ó Pai, e a nossa voz. Deus, neste congresso de missões, ó Pai, valente de Davi, com a participação dos Gideões missionários da última hora, para que nós possamos te clamar, meu Deus, por providência, para pessoas, ó Pai, necessitadas neste momento. Deus, em nome do Senhor Jesus, prepare, Pai Todo-Poderoso, ó Deus, pessoas abençoadoras, para alcançar famílias, ó Pai, para alcançar instituições, para alcançar aquela pessoa, ó Pai, que está neste momento, às vezes, necessitando de dar um lanche para o filho, e não tem o que dar para o filho, ó Pai, para lanchar neste início de noite. Essa pessoa, ó Pai, que abriu o armário de manhã e não tinha, ó Pai, o que dar para a família, ó Pai. Este homem e esta mulher está necessitado agora, ó Pai, do nosso clamor, da nossa oração, da nossa intercessão. Deus, a nossa alma, Senhor, clama, ó Deus Todo-Poderoso, por missões. E é por isso que nós estamos aqui nesta noite. Com a mão no coração, repete assim comigo forte: o meu coração clama por missões. Agora todos juntos: o meu coração anseia por missões. Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, que o Senhor possa nesta noite, neste início, ó Deus Todo-Poderoso, de culto, ó Pai, de congresso, segundo dia, alcançar este coração que às vezes, ó Pai, está do lado desta pessoa, dormindo na mesma cama, compartilhando, ó Deus querido, a mesma casa, comendo com os mesmos talheres, assentado na mesma cadeira, ó Deus querido, apreciando a mesma mesa, ó Pai, precisando de um ombro, precisando de um abraço, precisando de uma ajuda, e nós estamos preocupando do que está acontecendo do outro lado do oceano. Ó Deus, em nome do Senhor, desperta a tua igreja, porque a tua igreja precisa de despertamento, ó Pai, que a necessidade do próximo seja, Deus querido, a prioridade na vida deste homem e na vida desta mulher. Pode bater palma, glorificar e exaltar o nome do Rei da Glória. Fecha os teus olhos, põe a mão no teu coração. Vai recebendo aí em nome do Senhor Jesus. Deus falou comigo agora: meu servo, você vai pedir a este povo para fechar os olhos, colocar a mão no coração, que eu vou fazer o coração deste povo, deste homem, desta mulher queimar nesta noite por missões. Deus vai colocar no teu coração uma chama acesa por missões nesta noite. Deus vai levantar missionários aqui. Deus vai levantar missionárias aqui nesta noite. Eu vim
de Contagem, Minas Gerais, para trazer para você uma palavra de Deus. E eu quero te dizer nesta noite, Deus já está soprando o anseio de missões no seu coração. A chama está acesa, a chama está acesa, a chama está acesa. A necessidade do próximo a partir de hoje é a prioridade na sua vida. Vai recebendo aí, crente. Rabassandaraça. Rabando e alabaxai. Está passando um filme aí na sua mente agora. Pessoas precisadas, necessitadas. Apóstolo, eu não posso ir. Mas você pode fazer missão de outra forma. Você pode orar. Você pode contribuir. Fala para Deus nesta noite aí no seu íntimo. Eu quero ser um missionário. Missionário não é só aquele que vai. Missionário é aquele que coopera. Missionário é aquele que intercede. Missionário é aquele que veste a camisa. Missionário é você. Missionário sou eu. Missionários somos nós. Banda, pregadores, levita. Eu estou falando contigo aí, pregador. Deus está mandando falar contigo, missionária, missionário, que o óleo desceu. Deus está falando contigo, cantor. Deus está falando contigo, levita. Deus está falando contigo nesta noite. Eu tenho uma grande obra na tua vida e eu preciso concretizar esta obra. Rabandarácia. Pode bater palma, glorificar o nome do Senhor da melhor forma que você puder nesta noite. Eu gostaria que neste início você abrisse a sua Bíblia no livro de Lucas, no capítulo 10, que eu quero deixar uma palavra para o teu coração nesta noite. Uma palavra simples e descomplicada. Uma palavra que você vai entender com a maior facilidade da tua vida. Porque eu sei que missão está no teu coração. Porque eu sei que a necessidade do próximo é prioridade para a tua vida. Porque eu sei que você nasceu, foi levantado, levantada para fazer uma grande obra na terra. Fala assim comigo: eu fui escolhido para uma grande obra na terra, e eu não vou desistir. Lucas capítulo 10, verso de numeral 25. Está dando para me ouvir nítido aí, tá? Diz assim a palavra do Altíssimo: a parábola do bom samaritano. Certa vez, um advogado ou mestre da lei levantou-se com o propósito de submeter ou provar Jesus, colocar Jesus à prova, e lhe perguntou, ou em outra versão, lhe indagou: mestre ou senhor, o que preciso fazer para herdar a vida eterna? E ele respondeu, ou replicou: amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, e com todas as suas forças, e com toda a capacidade do seu intelectual, ou com toda a sua mente. E amarás o teu próximo como a ti mesmo. Então Jesus lhe afirmou, respondendo: faze isso e viverás. Ele, no entanto, insistindo em justificar-se,
questionou a Jesus: mas quem é o meu próximo? Às vezes você se faz esta pergunta também: quem é o meu próximo? Ele, no entanto, louvado seja o nome do Senhor Jesus, diante do que Jesus lhe respondeu assim: certo homem descia de Jerusalém para Jericó, quando veio a cair na mão de alguns assaltantes ou salteadores, os quais, depois de lhe roubarem tudo e o espancarem, fugiram, abandonando quase morto. Coincidentemente, descia um sacerdote pela mesma estrada. Presta bem atenção, fala-se comigo: mesma estrada. Assim que viu o homem, passou pelo outro lado. Do mesmo modo, agiu um levita. Quando chegou ao lugar, observando aquele homem, passou de largo. Outra tradução fala que o levita passou pelo mesmo caminho. Amém? Presta bem atenção, pode assentar em nome do Senhor Jesus. 5 minutinhos. Sabendo que missão está no seu coração, no seu sangue, na sua veia, eu tenho uma palavra de Deus nesta noite para a tua vida, simples e descomplicada, e eu quero te entregar. A pergunta é: quem é o meu próximo? A pergunta é: quem é o meu próximo? Pergunta para você nesta noite. Você quer ajudar? Você tem o coração aberto? Eu disse que é o meu próximo. Foi a pergunta que aquele doutor da lei fez para o mestre: quem é o meu próximo? O que você responde para você mesmo? Jesus começou então a contar para ele uma história, que descia um homem de Jericó para Jerusalém. E a história narrada por Jesus nós já conhecemos do começo ao fim, sim ou não? Só que a Bíblia vai dizer que aquele homem passava por aquela estrada, e a Bíblia vai nos contar que aquele homem foi roubado, espancado e semi-morto, ficou caindo ao chão. De repente veio quem? O sacerdote. E o sacerdote, a Bíblia vai dizer, se nós olharmos no grego original, que ele veio pelo mesmo caminho, na mesma direção. Só que ele vinha, e quando ele chegou perto daquele homem, ele olhou, virou as costas e passou de lado. Diga glória a Deus. Fala-se comigo: eu nunca quero fazer assim. Fala assim: porque a necessidade do próximo é prioridade na minha vida. Assim fala alguém que tem o amor de Deus verdadeiro dentro do coração. Ele passou de largo. Agora me diz, por que que o sacerdote passou de largo? Se nós examinarmos no livro de Números, no capítulo 19, nós vamos ver que o sacerdote, no turno dele, no ano dele, ele não podia tocar em sangue, em cadáveres, ter relações sexuais. Ele passou de largo por quê? Porque ele observava a lei. Agora você me fala, tem um paradoxo nisso, apóstolo? Sim. Como que é que ele obedeceu a lei e não ajudou o próximo? Quando nós preferimos observar a lei do que o amor de Deus, nós passamos a ser religiosos. E a Bíblia, se nós examinarmos as escrituras, nós vamos ver que a religião em si não herdará o reino dos céus. Aquele homem, ele deixou de deixar o amor de Deus pelo próximo, caído, espancado, ensanguentado,
para observar a lei. Para observar a lei, o que você está fazendo? O que está falando mais alto no teu coração? A gravata? A saia no tornozelo? O que está falando mais alto no teu coração? Tem tatuagem, não pode. É de outra denominação, não posso cumprimentar. Eu tenho uma palavra de Deus para a tua vida e eu vou te entregar. O amor de Deus precisa começar a bater mais forte dentro do teu coração. A necessidade do caído, do necessitado, do aflito, do espancado precisa ser prioridade na tua vida. A alguns metros abaixo do nível do mar. Então Jericó estava em cima. E alguns dizem que o caminho de Jericó, alguns dizem que era um caminho sinuoso, cheio de curvas, outros não. Eu acredito que lá de cima, não sendo um caminho cheio de curvas e íngreme, o levita viu, observou o que o sacerdote fez. Agora a pergunta que não quer calar: quem te ensinou? A avó Lloyd, a mãe Eunice ou o religioso da esquina? Com quem você está aprendendo a amar? Com quem você está aprendendo a cuidar? Com quem você está aprendendo a ser cordial? Com quem você está aprendendo a viver? A religião jamais pode falar mais alto do que o amor dentro do seu coração. Vou repetir: a religião jamais pode falar mais alto do que o amor de Deus dentro do seu coração. Abro aspas, apóstolo, mas somente Deus pode amar incondicionalmente. Somente o amor de Deus é entendível, incalculável. Sim. Mas se esse Deus que ama com amor incondicional, ele vive dentro de você, então este Deus, através de você, ele tem capacidade de amar com amor incondicional também. Estamos banalizando às vezes. Por quê? Porque deixamos às vezes a religião falar mais alto dentro de nós do que o amor. Mas a Bíblia vai dizer para você nessa noite: eu volto a dizer, eu tenho uma palavra de Deus para o teu coração e eu vou te entregar. Missão faz com amor. Missão não faz com religião. Só cuida quem ama. Só cuida quem anseia e tem amor dentro da alma. Voltando no texto para terminar e darmos andamento. O sacerdote obedeceu a lei, mas não amou. O levita copiou o que o sacerdote fez. Quem você está copiando? Sede meus imitadores, como eu sou de Cristo. Agora nós vemos o samaritano chegando, cuidando das feridas do homem, colocando em cima da sua cavalgadura e levando até a hospedaria. Só que o samaritano, ele não podia andar no caminho do sacerdote nem do levita. Por quê? Porque não davam certo. Quando ele andava no caminho do sacerdote e do levita, ele era apedrejado, arrebentado, avacalhado. É isso que a religião faz com aquele que ama. Quando vê alguém cuidando, não cuida. Mas quando vê alguém cuidando, critica, bate, dá paulada, arrebenta.
Ele andava pelas montanhas, fazia o seu próprio caminho, mas ele corria o risco de ser apedrejado, de ser morto no caminho de Jericó a Jerusalém. O caminho perigoso, mas também é o caminho da misericórdia. É o caminho do amor. É o caminho o qual Deus te colocou para que veja o que está dentro do seu coração de verdade. Ele desceu das montanhas, acolheu o homem caído, ensanguentado e roubado. Óleo e vinho. Passou nas feridas, colocou em cima da cavalgadura, levou para a hospedaria. Este samaritano manda te dizer nesta noite: eu levantei na cidade de Eloy Mendes este congresso de missão para te ensinar a cuidar do próximo, para te ensinar que o meu amor vale mais do que tudo na terra e no céu. Chegando na hospedaria, ele deixou o homem machucado, pagou. Quando eu voltar, o que tiver gastado a mais, eu indenizo. Sim ou não? Aí ele perguntou: qual dos três seria o próximo daquele homem? Jesus inverteu a pergunta que ele fez para ele lá no começo. No começo ele perguntou: quem é o meu próximo? Agora Jesus perguntou: qual dos três é o próximo daquele homem? Jesus disse para ele assim: levanta a tua mão direita aí que eu quero profetizar. Aquele homem caído é você. Você está procurando quem é o teu próximo para ajudar, mas é você muitas das vezes que está precisando de ajuda, que não consegue amar, não consegue acolher, não consegue dividir o que tem. Jesus falou com ele: você está procurando quem é o teu próximo para ajudar? É você que está precisando de ajuda. O samaritano era Jesus. Desceu das montanhas, foi rejeitado pelos judeus, porque foi apedrejado, arrebentado, avacalhado. Mas ele não olhou isso. Ele desceu das montanhas, acolheu quem estava caído, que é eu e você. Alguns tirou da prostituição, alguns tirou das drogas, alguns tirou do prostíbulo, alguns tirou do tráfico. Mas só que ele estava indo em direção a Jerusalém. Por que que ele não levou aquele homem para Jerusalém? Rabanda, sou de casa. Ele deixou na hospedaria. Sabe por quê? Porque a hospedaria é a igreja. Aonde tinha uma naquele lugar, e quando passava, dependendo do horário, de Jericó a Jerusalém, tinham que hospedar. Ficava rico, ficava pobre, ficava grande, ficava pequeno, ficava de todo tipo. Ficava o sacerdote que deixou ele caído no meio do caminho, e ficava o levita também, que olhou e passou em frente. Ficava aquele que te maltratou, que virou as costas para você. Ele, quando ele salva alguém, tira da beira do caminho. Quando ele salva alguém, ele não deixa na beira do caminho, perdão. Ele leva para a hospedaria. Na hospedaria eu vou aprender a amar, eu vou aprender a conviver com aquela pessoa que me maltratou, com aquela pessoa que me arrebentou. É na hospedaria que você vai ser preparado. Fique de pé, por favor, em nome de Jesus. Feche os seus olhos. Feche os seus olhos. O Espírito de Deus está plainando neste lugar. Eu sinto a presença do Todo-Poderoso aqui. Tem uma unção de missão aqui neste lugar. Jesus te deixou na hospedaria para você ser preparado. Começa a aprender a perdoar, a conviver.
Não mida as consequências, porque este Jesus que desceu das montanhas e correu o risco de ser apedrejado, arrebentado, ele não mediu o esforço e ele mora dentro de você. Meu Deus, que o teu Espírito Santo agora possa invadir esta alma nesta noite. Que o teu Espírito agora possa, meu Pai, entrar neste coração aquebrantado, meu Pai. Que essa cidade de Eloy Mendes nunca mais venha a ser a mesma depois deste congresso. Que o homem aprenda a amar. Que a mulher aprenda a amar. Que o filho, a filha aprendam a amar, meu Deus, neste lugar. Que não venha haver necessitados que não tenham acolhimento. Que não tenham um braço, uma mão estendida, meu Deus. Que não venham haver necessitados. Que não tenha uma pessoa, Pai, que o acolha, que o abraça, meu Pai. Em nome do Senhor Jesus. Fala assim comigo, eu tomo posse. Fala com fé, eu tomo posse do amor de Deus pleno dentro do meu coração. Pode bater aquela melhor salva de palmas para Ele, em nome de Jesus. Toma, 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 toma. Tem como vocês louvar mais um hino? A banda vai louvar mais um hino. Tem como? Eu vou pedir com carinho vocês. É, quem está muito atrás, chegar mais para frente. Tem como? Tem como? Tem como nos ajudar, você que está muito atrás, chegar mais para frente, para nós comportarmos as cadeiras da frente, fazer bonito para Jesus. A banda vai louvar. Novamente, eu gostaria que você saísse da terra e adorasse ao Senhor nesta noite, com todo o seu coração, em nome de Jesus.